Enquanto os conteúdos forem feitos pelas televisões, acho que podemos dizer que é a televisão que está a fazer televisão. É o televisor que o está a emitir, são as antenas que estão a emitir, é essa a forma que nós ainda recebemos em casa. Nenhum de nós, por enquanto, abdica dos seus grandes monitores, dos seus grandes televisões, de onde sai a informação. Nenhum de nós abdica também das operadoras, que nos dão exatamente as televisões da forma que nós queremos ver a televisão, mas já há muita gente que não precisa ter uma televisão em casa. E dilo com muito orgulho. Portanto, eu já não tenho televisão em casa, eu vejo quando eu quero e onde posso. E se realmente algum dos canais não proporcionar essa operacionalidade de eu ver na internet, então nesse momento eu abdico imediatamente esse canal e esse canal deixa de existir para mim.